Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. O horário que você for assistir o vídeo, tá valendo. Estamos aqui mais uma vez, hoje dia 21/8/2021. São 5h43. Estamos lá, estamos acompanhando do nosso amigo Cláudio Gás, um dos parceiros que faz com que esses vídeos sejam divulgados. É o canal Papalégua Rubem Rocha, BR-304. Da minha casa, fazer um teste com um raio por cá, ver se a gente consegue contato lá com Edinaldo. Ele tá ali na raiz. Vamos ver se a gente consegue contato com ele, ok? Bom dia. Bom dia. Atento Edinaldo, atento Edinaldo. Vamos lá ver Edinaldo, tá em que a pé Edinaldo, é rubro por Macaíba, câmbio. Positivo, tô por cá. Bom dia para todos que estão por a BR-304, tá o Rubo aí por a BR-304, né? Fazendo basquete por aí, basqueteando. Eu tô aqui pelo alto da raiz, né? Se comunicando comigo. Que é bem querendo vir, né? Desse jeito, dessa forma. Tô por cá. Só escutando mesmo aí por a BR-304. E liga aí com destino aí a Mossoró e a Caicó, né? Beleza, né? O cara tá se comunicando aqui. Através do raio, né? Via raio. Que é desse jeito. Acima da ladeira do rio. Dessa forma. Tá bom demais, viu? Desse jeito, dessa forma. Vamos ver o Davi, pra ver se o Davi tá por casa também. Ele disse que tava. Ia ligar lá o radinho, né? Pra escutar. Vamos ver o Davi. Tá indo o QAP, Davi. Vamos ver o Davi. Ok, QSL, TKS aí pela contestação. É, estamos por cá, mas estamos fazendo um pedal, ok, Edinaldo? Negativo de basquete, ok? Fazendo um pedal por cá em belíssima companhia de Cláudio Gás, ok? Um dos parceiros aqui do canal. E a gente vai até o retorno da 20 km. De onde você está lá para o retorno. Ó, capa, vê se esquece ali, câmbio. Positivo, bem entendido, bem compreendido, bem escutado por cá, tá chegando show de bola limpa, cristalina aqui para mim. Através aí, eu não sei como está, você tá, mas tá chegando limpa, cristalina e movimenta a água de história. E um bom dia para todos que estão por aí, por aberta, a gente quatro, quem tá passando, quem vai, quem vem, com destino aí a Mossoró e a Caicó. Ó, capa. Ok, QSL total. Estamos aqui, é Cláudio Gás, ok? Que tá comigo por cá, ok? Cláudio Gás. Ok? Alô? É, eu acredito que de 15 a 16 km. Ok, para ver se QSL, câmbio. Positivo. Desse jeito, dessa mesma forma, um bom dia aí para Cláudio Gás, né? Deus abençoe ele, vocês e a família. Obrigado. Então, e por aí, né? Fazendo o pedal. Tá bom demais. Radinho aí, manda com força, viu? É desse jeito e dessa forma. Tô por cá pelo alto da raiz aqui, sentado aqui, né? Radinho ligado por cá. E tô por cá só escutando. Ok, QSL total. A gente vai dar prosseguimento por cá. É, vamos até ali o retorno. Acho que dá uns 5 km daqui pra lá. Chegou lá, chama pra gente completar o teste, ok? QSL total, bom dia, aquele abraço. E tô desligando os filamentos por cá, lá eu ligo e ver se dá pra chegar por aí, ok? É isso aí, pessoal. Vamos dar prosseguimento até o retorno. Olha, da 304. Falta mais ou menos 5 km. 5 km, né? Tem parecendo um garrafão de vinho. Vem dar uma foto assim. Falta uns 5 km. Ó, capa. Fez o teste por cá, deu, chegou por lá em Macaíba. Tava querendo fazer esse teste e
quando chegar lá no viaduto a gente faz outro, ok? Valeu, vou lá. Chegamos por cá, no viaduto. A gente fez o teste, mas só eu consegui escutar o mesmo. Também queria fazer demais, né? Com a anteninha, bananinha, anteninha do HT e com só 5 watts. Mas qualquer dia eu vou fazer uma antena que a gente chama jarro de flores e vou chamar daqui. Com certeza eu vou falar com ele. Ok? Aproveitando aí o ensejo, medalha que a gente conseguiu aí dos 300 km solo. Desafio insano. Conseguiu tua medalha? O Cláudio Gás vai dar uma segurada nela por cá. Está de parabéns, meu amigo Rubens. O outro desafio que a gente já assinou é o 500 km, é um de 200 e outro de 300. Estamos mais da metade. E dia 10 de setembro tem outro aí de 600, né? São 6 horas e 20 minutos. O canal é canal Papalégua Rubi Rocha. Fazendo mais esse pedalzinho por cá e registrando mais esse momento, ok? Agradeço a todos. Que Deus assim venha nos guardar, nos proteger e lhe dar aquele dia abençoado, ok? Valeu, obrigado. Fui.